Quem acompanha tudo que nós estamos fazendo por todos nós, sabem que no dia 2 de fevereiro nós fizemos aqui em Caxias do Sul um encontro para tratarmos de todas essas modificações que estão acontecendo na nossa vida e na produção de alimentos. Resultado daquela reunião, participaram inúmeros representantes nossos, produtores rurais, e entre eles esteve presente o Conselho Agropecuário de São Marcos. E eles convidaram para que nós estendêssemos o evento e fizéssemos uma reunião com os produtores rurais do município de São Marcos. Essa reunião foi feita no dia 6 de fevereiro de 2024 e foi uma das atividades mais importantes que nós fizemos até hoje. Estiveram presentes, e é preciso destacar, naquela reunião, os 9 vereadores do município de São Marcos. Depois disso tudo, tudo que nós levantamos aqui em Caxias do Sul e São Marcos, nós colocamos em documentos que nós estamos entregando para os nossos parlamentares, deputados estaduais, federais e senadores. E juntos nós estamos fazendo com que eles compreendam que é necessário e urgente que se façam modificações em toda a legislação que se refere à produção de alimentos. Nós sugerimos também para o deputado federal Afonso Rã que ele fizesse alguma coisa pela frente parlamentar da vitivinicultura e ele já está fazendo uma ação. Então eu farei o convite desta ação para que todos estejam presentes. O deputado federal Afonso Rã, presidente da Frente Parlamentar em Defesa da Vitivinicultura, e o prefeito de Caxias do Sul convidam os produtores rurais para a reunião que irá tratar de pautas importantes do setor. A reunião acontecerá no dia 1º de março, na próxima sexta-feira, às 18 horas, no Centro de Eventos, no restaurante dos pavilhões da Festa da Uva. Então é importante que todos os produtores da nossa região estejam presentes e vamos juntos mostrarmos para os nossos parlamentares, principalmente para o deputado Afonso Rã, que está nos ouvindo, as modificações que precisam ser feitas com urgência na legislação brasileira. Importante também, todos que se alimentam, participem também. Todos nós precisamos compreender e ajudar nesse momento importante da nossa vida.